Bom, hoje estamos aqui num abandono, estamos num armazém que supostamente era de armazenar gás. Porquê estás a rir, Luís? E ao parecer, ele estava abandonado já há muito tempo e ao parecer estão a demolir-lo. Vamos lá ver se dá para ver alguma coisa. Eu imagino que vai estar tudo vazio, não vai haver nada tipo dentro do armazém nem nada, mas vamos lá ver o que é que vamos encontrar por aqui. E pronto, e mais nada, vamos lá. Então para lá. Vocês podem ver, olha, aqui já está tudo, só montanhas de... Como é que isto se diz? Entulho? Entulho, é. Montanhas de entulho, deles estar a demolir. Quer dizer, aqui se calhar tinha um armazém, eles já botaram abaixo. Bom. Tinha tipo uma parte do armazém. Aqui devia ter um armazém, calma, porque é nota. Vamos então lá dentro, a ver o que é que se passa por lá por dentro. Bom, como vocês podem ver, isto está completamente tudo vazio. Ali tem umas escadas, a gente vai tentar subir lá acima para ver o que é que dá para ver desde lá. Olhem só o que é que a gente encontrou aqui. Dois patos. Anda agora, Rui. Não tem nada, Rui. Não tem nada aqui. Eu pensava que ia ter tipo algum caminho que desse para o telhado, mas nada. Olha, mas o objetivo é ir ali. A ver se a gente consegue ir àquele. Àquele. Aquele armazém que deve estar fixe. Ninguém está a ver. Olha, era fixe era subir lá acima. Mas deve dar para subir, tem eu acho que sim. Olha, isto é vidro, cuidado. Mas que alto. Bom pessoal, o objetivo é ir a este edifício, nós pensávamos que aqui pelo telhado dava para passar, mas claro, aqui tem um vazio e não dá. Assim que vamos ter que baixar o telhado toda outra vez e passar por ali, entrar por aquela porta ou por aquelas escadas, vamos lá ver. E vamos ver o que é que há um desse lado e o objetivo é ir a este edifício, ver o que é que tem aqui dentro e subir lá acima ao alto do telhado. Brutal! Ah, mas este está arrumado. Não está nada, este está intacto. Está intacto. Grande armazém, meu. Tem muito grande este aqui. Mas claro, este armazém tipo está intacto, mas está totalmente vazio. Assim que a gente não vai perder aqui muito tempo, vamos mas aí já para ali, para aquela subida. Para aquela subida não, para aquelas escadas, ali acho que é umas escadas. Malta, estão a ouvir? Aqui há pessoal a trabalhar. E olha ali as máquinas. Olha as máquinas daquele lado. Eles devem estar daquele lado. Onde estão as escadas? Aqui tem as escadas. Ok, já estamos tipo na parte de cima do armazém. Aquele armazém grande que nós vimos lá em baixo. Aqui uma camisola. Vamos, anda. Bom malta, já estamos aqui no alto do armazém. Nós pelo caminho encontramos tipo uma camisola, não foi Rui? Pousada tipo num saco onde tinha lixo e assim. Nós pensamos que tivesse alguém, sempre pensamos que tivesse alguém lá tipo a trabalhar, porque eles estão aqui a fazer demolições e pronto, a gente então agora temos que fazer pouco barulho. Vamos então dar aqui uma vista de olhos aqui por cima. Se calhar vamos subir aqui acima e pronto, depois não sei o que é que vamos fazer. Mas pronto, de momento não temos assim muito bem definida a nossa missão.
aqui acho que é sobre o tipo de ventilação. Tem os motores e assim, acho que é uma zona de ventilação. Aqui não tem nada. Ainda tem mais armazém para aqui. Pessoal, a gente vem a recorrer o caminho todo desde lá de baixo, já passamos um armazém, agora estamos no tipo no armazém mais alto e se nós virarmos para aqui tem outro armazém e lá ao fundo, não sei se dá para ver muito bem, mas tipo, tem tipo um armazém completamente todo demolido, ou seja, eu acho que eles vão demolir, mas é isto tudo. Pessoal, agora vamos nos aproximar ali daquele borde, porque é a zona onde estão os trabalhadores a trabalhar, para ver se a gente consegue os ver sem arriscar muito. Pessoal, a gente pensava que o borde tipo era aqui, que era o borde e estavam os trabalhadores, mas afinal ainda tem mais outra extensão do armazém lá em baixo e os trabalhadores estão ali. Não sei se dá para ouvir muito bem as máquinas a trabalhar. Pessoal, então a gente agora vai ir para fora. Eu não vou gravar nada por se a gente é visto e tem que correr. E pronto, então a gente consegue lá para fora, a gente volta a gravar. Bom pessoal, acabamos de sair então do armazém com sucesso, sem nenhum tipo de problema. Não deu para explorar mais, havia mais zonas para explorar, mas claro, estava tudo vazio, também não íamos ver grande coisa, não é Rui? Normal, está tudo normal. Vazio. E ainda por cima havia pessoas a trabalhar, a gente era assim que não queria estar a incomodar nem nada, nem queríamos estar com a cena de ir para depois sermos vistos e assim e temos que andar a fugir. Assim que, se vocês gostaram deste vídeo, já sabeis, apoiar o vídeo de forma violenta, comenta se tiver alguma coisa a comentar, subscreve-se ainda não inscrito, compartilhe o vídeo nas redes sociais que é para apoiar este vídeo. Então pronto, a gente vê-se no próximo vídeo. Fui! Bad and bullshit.